and a twist of fate. On a bed of nails, she makes me wait. And I wait without you, with all the fancy. E vou no Tanacobal, supermercado Guararape, fazendo uma live ao vivo, né, vô? Hã? Né, vô? Bora. Vamos pra onde? Cadê a vovó? Oxe, vou ficou em pé, pô. Senta, vou ficar melhor pra eu filmar tu. Tu, vovô. Vou. Senta pra entender. Bora. Bora. Então, neném de mamãe, Zelda. É, a manhinha tá falando, Bora. Cadê a tia boa? É? Cadê, boa? O que é a mamãe falando? A mamãe tá falando. Bora falar com a mamãe. E aí, mamãe? Fala com a mamãe, tua mãe tá falando. Vai. A mamãe tá falando, Vai. Bora. Bora. A chapinha, vó. Chapinha. É, bora. Bora. Dá tchau, vô. Senta aí, vô. Tá bom, deixa o Juninho celular, para. Poxa. E Juninho, vô, não tá no filme, Juninho. E Juninho não tá, velho? Juninho Limoeiro. Juninho? Não. Deixa ele aqui comigo. O que é que tem? Tô no lugar público, eu vou filmar. O dono tá reclamando? Então, tô no lugar público, eu filmo onde eu quiser, minha filha. Boa, avô. Estamos na Cobal, supermercado Guararape. Vai, avô. E vou na Corval, hein, vô? E vou na Tira Onda. Hein, vô?
Eu vou. Vai ou vai? Vou vai desligar agora. Vou. Tá bom. Vou? É. Tá bom, fica aí.